Olá, crianças! Tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje nós vamos contar mais um clássico infantil, A Polegazinha. Como vocês sabem, toda história infantil começa com Era uma vez. Então vamos. Era uma vez uma mulher bondosa que queria muito ter uma filha, mas não fazia ideia de como realizaria este sonho. Então decidiu visitar uma fada e pedir sua ajuda. Aqui está uma semente mágica, disse a fada. Não é uma semente comum. Plante-a num vaso de flores e veja o que acontece. A mulher agradeceu à fada e foi para casa plantar a semente. Em pouco tempo, a semente cresceu e se transformou numa linda flor. Mas suas pétalas permaneceram bem fechadas. Que linda flor! Falou a mulher e beijou o pequeno botão. Com um beijo, o botão se abriu, revelando uma menina pequenina. Ela era tão pequenina e amável que, por ser tão pequena quanto um polegar, a mulher passou a chamá-la de Polegazinha. A mulher amava muito Polegazinha e a tratava como uma filha. A pequenina dormia em uma cama de nós, com um colchão feito de pétalas de violetas e uma pétala de rosa como cobertor. Numa certa noite, uma sapa grande e grudenta entrou pela janela e parou na mesa onde Polegazinha dormia. Ela vai ser a esposa perfeita para meu filho, gritou a sapa. Com isso, ela agarrou Polegazinha e a sua cama de nós e saltou pela janela a caminho do jardim. A velha sapa levou a menina para a margem lamacenta do rio, onde vivia com seu filho. Ele era tão feio como a sua mãe e só conseguia pensar em Polegazinha. Para de gritar, disse a mãe do sapo, ou vai acordá-la. Vamos colocá-la em uma grande almofada de lírios, no meio do rio, enquanto arrumamos o restante das coisas. Quando a pequenina acordou na manhã do dia seguinte, ela estava rodeada de água. Ela não tinha como chegar à margem do rio. Polegazinha sentou-se na almofada de lírios e começou a chorar. Em pouco tempo, a velha sapa nadou em direção à almofada de lírios e disse: Em breve você conhecerá o meu filho, disse a dona Sapa. Ela vai ser o seu marido. Você vai viver conosco na margem do rio. A pobre Polegazinha não queria casar com o sapo. Ela chorou e chorou. Os peixes no rio colocaram suas cabeças para fora da água e viram o que se passava. Os peixes concordaram que a doce Polegazinha não deveria se casar com um sapo horrível e por isso mastigaram o caule da almofada de lírios. Uma vez libertado, o lírio flutuou no rio abaixo, levando a Polegazinha para longe dos sapos. Enquanto a pequena menina navegava rio abaixo, os pássaros nas árvores cantavam animados. Que garota bonita! Eles conversavam. Naquele momento, um besouro grande voou e arrancou da almofada de lírios. O besouro carregou Polegazinha para uma árvore e a colocou em uma folha macia. Ele trouxe um pouco de mel para ela comer. Ele disse como era bonita, apesar dela não se parecer com um besouro. Depois de algum tempo, outros besouros vieram visitar a linda menina. Todas as senhoras besouros riram de Polegazinha. Afinal, ela só tinha duas pernas e também não tinha asas, nem antenas. Acharam que ela parecia muito bobinha. Visto que os besouros continuavam chamando Polegazinha de feia, o inseto que a raptou acabou concordando. Ela trouxe Polegazinha da árvore e a deixou numa margarida. Pobre menina! Chorou porque os insetos a tinham provocado tanto, mas ela continuava adorável como sempre. Durante todo o verão, Polegazinha viveu na floresta com apenas os pássaros cantando para lhe fazer companhia. Ela construiu uma cama de lâminas de relva e a colocou debaixo de uma grande folha para protegê-la da chuva. Ela comeu o néctar das flores e bebeu o orvalho das folhas. Quando chegou o inverno, as plantas secaram e os pássaros voaram para lugares mais quentes. A pobre menina estava com frio e sozinha, por isso partiu para encontrar abrigo na beira da floresta. Polegazinha viu uma pequena porta
ela bateu e foi cumprimentada por uma ratinha. "Oh, pobre menina!" exclamou a ratinha. "Você deve estar congelada. Venha para dentro. Aqui é mais aconchegante e quente." A amável ratinha gostou muito da polegazinha e a convidou para morar com ela. Polegazinha ajudou a ratinha a cozinhar e a limpar e contou as histórias de suas aventuras. "Meu vizinho vem me visitar", disse a pequenina ratinha. "A casa dele é melhor que a minha e ele tem toda a comida que você precisa. Se você tiver sorte, ele pode querer ser teu marido. Então ele cuidará de você." Naquela noite, o tal vizinho veio à casa da pequena ratinha. Polegazinha ficou surpresa ao ver que ele falava demais, mas não tinha nada bom a dizer sobre o sol ou as flores. Afinal, ele nunca tinha visto. De fato, ele esperava que fosse um longo inverno, pois gostava bastante do frio. Depois do jantar, a ratinha pediu a Polegazinha para cantar. O amigo de Dona Ratinha acabou se apaixonando por ela. Assim que ouviu a sua linda voz, o bicho conversador convidou Polegazinha e a Ratinha para visitar sua casa e as conduziu através do novo túnel que ele havia acabado de cavar. Enquanto caminhavam, viram uma bela andorinha deitada sem vida no chão do túnel da topeira. "Ainda bem que eu não nasci um pássaro", disse o senhor topeiro. "Nada poderia ser pior. Tudo o que elas fazem é cantar durante o verão e quando chega o inverno, elas ficam tão congeladas que caem do céu." Polegazinha ficou triste ao olhar para o pássaro. "Talvez ela seja um dos pássaros que cantaram para mim durante todo o verão", pensou ela. "Que alegria ela me trouxe." Naquela noite, Polegazinha não conseguia dormir. Ela não parava de pensar no pássaro. Ela saiu da sua cama, juntou algumas folhas e as carregou silenciosamente pelo túnel. Quando ela chegou à andorinha, fez carinho em suas penas e depois colocou suavemente as folhas em volta dela. "Adeus, belo pássaro", disse a pequena menina. "Obrigado pelas suas canções de verão." Polegazinha deitou a cabeça sobre o peito do pássaro, mas ficou muito assustada quando ouviu um barulho batendo. Aconteceu que era o coração da andorinha. Ela ainda estava viva, apenas dormente de frio. Agora que estava aquecida, estava retornando à vida. Na noite seguinte, Polegazinha voltou ao local onde estava o pássaro. Ela estava acordada agora, mas ainda muito fraca. "Obrigado por me ajudar", disse a andorinha. "Me sinto agradável e quente novamente. Em breve serei forte o suficiente para voar de volta para um lugar quente." "Ainda está frio lá fora", respondeu Polegazinha. "Fique aqui e eu cuidarei bem de você." A andorinha disse a Polegazinha que tinha machucado a asa em um espinho e não conseguia acompanhar os outros pássaros quando eles voaram para lugares mais quentes. Era tudo o que ela se lembrava e não sabia como tinha ido parar naquele túnel. A andorinha permaneceu dentro do túnel durante todo o inverno. Polegazinha cuidou bem da andorinha e ficou feliz que a topeira e a dona Ratinha não deram atenção ao pequeno pássaro. Quando a primavera chegou, Polegazinha ajudou a andorinha lá fora, enquanto batia as asas. A andorinha pediu a Polegazinha para se juntar a ela em sua nova jornada. "Estou voando para um país quente, onde o sol sempre brilha", disse a andorinha. "Vai comigo?" perguntou a andorinha. Polegazinha concordou e disse adeus à sua amiga ratinha. Ela subiu nas costas da andorinha e ela voou cada vez mais alto. Elas sobrevoaram as florestas, lagos e montanhas. Finalmente chegaram a um país mais quente, onde os campos estavam cheios de flores exuberantes e as borboletas flutuavam de flor em flor. A andorinha levou Polegazinha à árvore alta onde ela tinha seu ninho. Debaixo da árvore havia um cacho de lindas flores brancas. A andorinha colocou suavemente Polegazinha nas pétalas da maior flor. Ali, no meio da flor, estava um homem minúsculo, do tamanho de Polegazinha.
Tinha uma coroa de ouro na cabeça e delicadas asas nos ombros. Em cada flor havia um homem ou uma mulher pequenina como ele, e ele era o rei de todos eles. O rei era o homem mais bonito que a Polegazinha já viu. Da mesma forma, o rei pensou que Polegazinha era a menina mais bonita do mundo e colocou sua coroa em sua cabeça. Ele pediu a pequena menina para ser a sua esposa, a rainha de todas as flores. Ele certamente era um marido muito diferente, se comparado a um sapo grudento ou uma topeira conversadeira. Ele era como Polegazinha, e assim a pequenina menina disse sim ao belo rei. Os pequenos senhores e senhoras das outras flores vieram conhecer Polegazinha. Cada um trouxe um presente para a nova rainha, mas o melhor foi um par de belas asas. Eles estavam presos aos ombros de Polegazinha para que ela pudesse voar de flor em flor. A andorinha cantou uma canção feliz e todos viveram felizes para sempre. Até mais. Beijo!